Lá. Ok. Então vamos. A gente começa corrigindo as nossas atividades. E a seguir, eu vou propor três atividades a vocês. A primeira delas era essa daqui. Em uma fábrica, 50 máquinas trabalham durante 10 dias e produzem 2.000 peças. Então, ó, vou dar uma paradinha ali. Vou produzir minha tabela com as grandezas da situação problema, que é número de peças, dias e quantidade de máquinas. As informações são que 50 máquinas produzem em 10 dias 2.000 peças. O que que aconteceu depois? 20 máquinas estragaram. Se tínhamos 50 e estragou 20, estarão trabalhando com 30 máquinas. Quantas peças produziriam em 18 dias, tá? Então a minha tabela, ó, é 50 máquinas produzem em 10 dias 2.000 peças. 20 máquinas estragaram, 30 continuaram trabalhando. Em 18 dias, quantas peças serão produzidas? Então, ó, o que que a gente conversou? Pega a grandeza que tem x isola antes da igualdade, tá aqui. A seguir, pega a grandeza dias, compara com peças, como se essas máquinas aqui não estivessem variando. E a pergunta sempre parte da grandeza completa para a incompleta. Então eu vou me perguntar assim: se em 10 dias as máquinas produzem 2.000 peças, em 18 dias, ou seja, em mais dias, as mesmas máquinas produzirão mais peças. Porque enquanto eu comparo essas duas, eu preciso imaginar que a quantidade de máquina não variou. Então, olha a pergunta. Em 10 dias, as máquinas produzem 2.000 peças. Em 18 dias, que são mais dias, elas vão produzir mais. Se eu aumentei dias e as peças vão aumentar, significa que as grandezas são diretas. Então, eu repeti a fração, ó, 10 sobre 18. Se eu tivesse aí mais cinco situações, mais cinco grandezas, sempre entre elas, a gente coloca vezes, tá? A única grandeza que não fica com vezes na frente é a grandeza que tem x, porque ela fica isolada antes da igualdade. Mas as demais, toda vez que eu tiver que registrar, é sempre com vezes. Agora eu vou imaginar que dias não variaram e vou trabalhar com máquinas. Vou pensar assim, ó: se 50 máquinas produzem 2.000 peças, 30, que são menos máquinas, tendem a produzir menos peças. Porque quanto menos máquinas trabalhando, menos peças elas produzirão. Então, menos, menos, direta também. Repetiu 50 sobre 30, tá? Então, de novo, se eu perceber que a relação é direta, aumentou, aumentou, repito a razão. Diminuiu, vai diminuir, direta, repito a razão. Eu só vou inverter uma razão se for inversa. Então, antes de fazer os meus cálculos, eu vi que dava para cortar esses dois zeros, já cortei. Repeti 2.000 sobre x igual 10 vezes 5, 50. 18 vezes 3, 54. E apliquei proporção. 50 vezes x igual a 2.000 vezes 54, que deu 108.000. Qual o valor de x? 108.000 dividido por 50. Ainda dava para cortar um zerinho, ficando com 10.800 dividido por 5. Dividindo, deu 2.160 peças. Antes de eu registrar essa resposta como correta, eu devo voltar aqui e me perguntar se essa resposta que eu achei tem lógica. Ó, eu aumentei o número de dias de trabalho e eu diminuí o número de máquinas. Então, se eu aumento dias e diminuo máquinas, as peças elas podem até aumentar, mas não tanto,
porque apesar dos dias terem aumentado, as máquinas diminuíram. Quando eu olho a resposta, houve um aumento, mas um aumento considerável, que pode ter vindo dessa questão do aumento do número de dias, mesmo levando em consideração que as máquinas diminuíram, tá? Então dá para produzir 2.160 peças em 18 dias, se tivermos 30 máquinas. Dúvida nessa questão? Dúvida, pessoal? Tudo bem? Entenderam a ideia da regra de três direta? Só escreve aí S ou N se você entendeu ou não. Se você não entendeu, a gente volta revendo. Escreve aí para mim, por favor, S ou N. Beleza, obrigada, sim? A segunda questão que eu propus foi essa daqui, ó. Em uma fábrica, 20 operários trabalhando 9 horas por dia produzem 180 peças de determinado produto. Em época de férias e de pouca demanda, 12 desses operários foram dispensados. Então, se tínhamos 20, dispensaram 12, ficamos com 8. Quantas horas de trabalho seriam necessárias para uma encomenda de 60 peças? Então, vamos lá. Quais são as grandezas a se trabalhar? Horas, peças e operários. Qual a grandeza que tem X? Horas. Peguei essa grandeza, anotei aqui, isolei antes da igualdade. Passei o olho para ver se dava para cortar algum zero. Dava aqui, cortei de uma vez. Aí fui fazer análise, se as grandezas eram diretas ou inversas. Sempre vou comparar todas com a grandeza que tem x. Então, eu vou comparar peças com a grandeza que tem x, imaginando que o número de operários não variaram. Aí eu me pergunto assim. Fizeram 180 peças, as máquinas, os operários fizeram 180 peças trabalhando 9 horas. Se eles fizeram menos peças, é porque eles trabalharam menos horas. Quanto menos peças se produz, menos tempo foi trabalhado, ok? Então, menos, direta, repeti a razão. 16 sobre 6, porque cortei o x. Agora eu vou pensar em operários, imaginando que o número de peças não variaram. Se eu tiver 20 operários trabalhando para fazer as peças, eles vão gastar 9 horas. Para fazer o mesmo número de peças, se eu tenho menos operários, eles vão gastar mais horas, porque quanto menos pessoas trabalhando para produzir as mesmas peças, vai se precisar de mais horas de trabalho. Então, se diminuiu o operário e vai aumentar horas, as coisas são inversas. Eu vou pegar essa razão aqui, ó, e vou inverter. Ao invés de 20 sobre 8, vou colocar 8 sobre 20. E aí é só cálculo, né? Não tem a grandeza que tem x isolado igual. Multiplica. 18 vezes 8, 144. 6 vezes 20, 120. E vamos aplicar a proporção, ó. 144x, 120 vezes 9, 1.080. 1.080 dividido por 144 deu 7,5 horas. Então, se eu diminuir o número de peças e diminuir também o número de operários, o tempo vai reduzir. Pode sentar, ó. O tempo vai reduzir e ele vai reduzir para 7 horas e meia de trabalho, ok? Então, peças e hora direta, operários e horas inversa, porque quanto menos operários, mais tempo para fazer o trabalho. Tudo bem nessa? Ok? Sim, não? Tudo bem? Ok, pessoal? Sim, não, sim, ok? Obrigada. E essa próxima aqui que eu também pedi que fizessem, que ela dizia assim: elabore um problema
que envolva a proporcionalidade entre mais de duas grandezas e que esteja relacionado à tabela abaixo. As setas indicam se a proporcionalidade é direta ou inversa. Sobre essas setas, eu não trabalhei com você, porque eu não, sinceramente, eu não gosto muito de trabalhar com elas. Assim, se as setas tiverem a mesma direção, é porque as grandezas são diretas. Se as setas tiverem, ó, essa e essa, direção inversas, grandezas inversas. Essa e essa, direção inversa, grandezas inversamente proporcional. Então, olha o problema que foi criado. Em uma cooperativa, 20 pessoas colhem 200 quilogramas de frutas em 3 horas. Quantas pessoas, e aí eu vou chamar pessoas de X, né, são necessárias para colher o triplo das frutas? Se eu tinha 200, o triplo vai para 600, na metade do tempo. 3 passou para 1,5, tá? Então, esse probleminha aqui, ele foi criado, ele não foi dado a você. Você poderia estar aí criando uma outra situação, tá? A situação criada aqui foi que 20 pessoas colhem 200 quilogramas de frutas em 3 horas. Quantas pessoas colherão o triplo das frutas, 200 passou para 600, na metade do tempo? Se o tempo inicial era 3 horas, a metade do tempo, 1,5. Aí vamos lá, ó, repetir a grandeza pessoas. Eu sabia que a grandeza do meio teria que ser direta, ó, diretamente proporcional. Vou conferir se eu coloquei uma grandeza direta. 200 quilogramas de fruta, 20 pessoas colhem. Para colher mais frutas, eu preciso de mais pessoas no mesmo tempo. Então, realmente foi direta. E quando a gente trabalhou com horas de trabalho, quanto menos horas de trabalho, mais pessoas eu preciso para colher a mesma quantidade de frutas. Então, inversa. Menos horas, mais pessoas. Inversa. Repetir a grandeza que tem x, poderia ter cortado esses zeros de uma vez, optei por multiplicar. 200 vezes 1,5 deu 300, 600 vezes 3, 1.800. Agora sim, eu vou cortar o zero, vai ficar 3x igual a 20 vezes 18, dividindo aí 3.600 por 18, o resultado deu 120. Serão necessárias 120 pessoas para colher o dobro das frutas na metade do tempo concedido, tá? Agora vem uns probleminhas que eu gostaria que fizéssemos juntos, antes de você fazer as questões propostas valendo ponto extra. Então, eu vou parar de compartilhar aqui, porque, peraí um pouquinho só, vou compartilhar de novo, que eu preciso escrever ali, eu quero escrever com outro material. Então, peraí, só um minutinho. Regra de três composta. Voltando aqui, e eu vou compartilhar sem colocar em tela cheia, usando os recursos que eu tenho no PowerPoint. Vamos lá, ó. Numa fábrica de peças de automóveis, 200 funcionários trabalhando 8 horas por dia produzem juntos 5 mil peças. Então, a primeira coisa que eu preciso anotar as grandezas e você vai me ajudar. Quais serão as grandezas que eu vou trabalhar? Número de funcionários. Também vou trabalhar com mais o quê? Tempo dado em horas. Também vou trabalhar com o quê? Horas por dia, né? Esse tempo aqui. Horas. Dia. E também número de peças por dia. Peças por dia. Ok. Quais as
informações numéricas que nós temos. Ó, eram 200 funcionários trabalhando 8 horas por dia, produzindo 5 mil peças por dia. Devido à crise, demitiram 8 desses funcionários. Se eu tinha 80, né? Se eu tinha 200 e 80 saíram, ficamos com 120. E a jornada de trabalho do restante passou a ser de 6 horas diária. Então, não são mais 8, não são mais 8, passou a ser 6. Nessas condições, o número de peças produzidas por dia eu vou chamar de X. Tudo bem? Então, 200 funcionários produzem 5 mil peças trabalhando 8 horas por dia. 80 foram demitidos. Quanto sobraram? 120. Eles passaram a trabalhar 6 horas por dia. Quantas peças produzirão? Então, vamos lá. Primeiro passo, isola a grandeza que tem X. Vou botar mais para baixo um pouquinho, por causa do igual. Isola a grandeza que tem X. Estou isolando. Agora compara as demais grandezas. Se os funcionários trabalharem, lembrando que quando eu penso nos funcionários, eles não variam, tá? Para eu comparar essas duas. Se os funcionários trabalham 8 horas por dia, eles produzem 5 mil peças. Se eles trabalharem menos horas por dia, eles produzirão menos peças. Porque quanto menos eles trabalharem, menos peças eles produzem, ok? Diminuiu, diminuiu, direta. Então eu vou escrever aqui 8 sobre 6. Aqui a gente sempre põe um sinal de vezes, né? E vou agora comparar a outra grandeza que nós estamos trabalhando. Vou comparar o número de funcionários com a quantidade de peças produzidas. Então, eu vou olhar aqui, ó. O número de funcionários diminuiu. O que que vai acontecer com as peças produzidas? Quanto menos pessoas trabalhando, menos peças por dia vão produzir. Diminuir, diminuir, direta também. 200 sobre 120. Quanto menos peças, menos funcionários trabalharam. Ok? Dá para cortar um zerinho aqui. Deixa eu passar para baixo aqui primeiro. Cortar esse zerinho aqui. Peraí. Eu teria que vir aqui, inserir formas para poder cortar aqui. Cortei. Inserir formas. Ok? Cortado aí. E vou continuar o meu cálculo aqui embaixo, ó. Vai ficar 5.000 sobre x igual 8 vezes 20, 160. Aqui embaixo, 6 vezes 12, 72. E vamos aplicar aqui proporção. Você quiser colocar um zero aqui em cima. Com outro daqui de cima também vai dar certo, porque esse número passaria dividindo, né? Então, se eu quiser ainda cortar um zero de cima com um zero do outro que está antes da igualdade em cima, também produziria o cálculo correto. Mas vamos lá: 160x igual 5.000 vezes 72. 5.000 vezes 72 vai dar 360 mil. Qual será o x? 360 mil dividido por 160. E aí, opa, e aí
Vou escrever aqui na frente, x será dividido por 160. 2.250. Ó, 2.250. 2.250 o quê? Peças. E essa resposta está em qual letra? Letra B de bola. 2.250 peças, ok? Dúvidas aqui nessa questão que eu construí com vocês? Gostaria que eu voltasse, tudo bem? Tudo bem? Posso seguir? Vou fazer mais uma, ó. E você, por favor, preste bastante atenção para que você possa fazer a sua depois. Vamos lá. Inserir caixa de texto. Ó, essa foi uma questão que caiu no vestibular da PUC de Minas Gerais. PUC significa Pontifícia Universidade Católica, que é uma excelente universidade que fica em Minas Gerais. Então vamos ao problema. Duas costureiras fazem cinco cortinas em 5 dias. Se duplicar o grau de dificuldade, três costureiras com a mesma capacidade farão três cortinas em. Então vamos às grandezas, ó. Primeira grandeza aí, número de costureiras. Segunda grandeza, quantidade de cortinas. Número de dias. E lendo o problema, eu percebi que ainda tem mais uma grandeza a se trabalhar, que é a questão do grau de dificuldade, tá? Grau de dificuldade. Essa questão também tem que ser colocada aqui para que a gente trabalhe, já que o grau de dificuldade delas mudou. Então, vamos nós. Primeira informação. Duas costureiras, duas costureiras, não, cinco, duas. Duas costureiras fazem em 5 dias. E eu vou escrever aqui que essas costureiras tinham grau de dificuldade 1. Por que 1, Lênia? Por que eu tenho que escolher 1? Você não tem que escolher 1. Eu escolhi. Você pode colocar ali o número que você quiser. O importante é que quando você for colocar o próximo grau de dificuldade, que você expresse algo que duplicou. Então, como eu coloquei 1, eu vou colocar uma dificuldade 2 depois. Se você colocou 10, a próxima dificuldade era 20. Se você colocou 5, 10, e assim por diante, tá? Precisam ser números que expressem que o grau de dificuldade vai dobrar. Vamos continuar aqui. Então, vamos lá. Se duplicarmos o grau de dificuldade, eu vou lá duplicar o grau de dificuldade. Era 1, vai passar a ser o 2. Três costureiras, vamos voltar aqui. Três costureiras, 1. Com a mesma capacidade, farão três cortinas. Opa, opa, opa. Três cortinas em quantos dias? X. E vamos voltar com o grau de dificuldade que avançou aqui. Vamos lá, ó. Me ajuda. Primeira coisa, isola a grandeza que tem em X. Então vamos isolar a grandeza que tem em X. Deixa eu voltar aqui para dentro outra vez. Quem é a grandeza que tem em X? Dias. 5 sobre x. Isolar essa grandeza antes da igualdade. Agora vamos nós naquele trabalho de análise se as grandezas são diretas ou indiretas. Aí, ó, de novo eu vou lhe repetir. Enquanto eu estou trabalhando com costureiras e grau de dificuldade, por exemplo, imagina, ou, desculpa, dias, né? E grau de dificuldade. Eu tenho que imaginar que essas coisas aqui não variaram.
que o número de cortinas não variou e o número de costureiras também. Então, eu vou à pergunta, ó, sempre partindo da grandeza completa. Se as costureiras têm grau de dificuldade 1, elas levam 5 dias para fazer as cortinas. E se o grau de dificuldade delas dobrar? Significa que elas vão precisar de mais dias para fazer o trabalho. Porque quanto mais dificuldades elas tiverem, mais dias elas precisam. Então, as grandezas são diretas. Agora, o grau de dificuldade é o número de dias. Portanto, vou repetir aqui. E vou colocar lá, né, sempre vezes, para pensar na próxima. Vamos nós pensarmos na próxima. Vou comparar agora cortinas com dia. As costureiras, para fazerem 5 cortinas, gastam 5 dias. E para fazer menos cortinas? Quanto menos cortinas, menos dias. Menos, menos, direta também. 5 sobre 3 vezes. Vamos lá. Agora nós vamos comparar o quê? Costureiras e dias. E aí eu vou me perguntar assim: se eu aumentar o número de costureiras para fazer as mesmas cortinas, eu vou precisar de mais ou menos dias? Menos, porque quanto mais costureiras trabalhando, menos dias elas gastarão. Então a grandeza 2 sobre 3 vai inverter. Vai virar 3 sobre 2. Tudo bem até aqui ou dúvidas? Posso seguir nos meus cálculos? Tudo bem com as análises? Sim ou não? Obrigada, Elisa. Tá. Então vamos lá. Vou repetir a grandeza que tem x. 5 sobre igual. E vou lá no segundo multiplicações. Ó, 1 vezes 5 vezes 3, 2 vezes 3 vezes 2. Mas eu vou te ensinar uma coisa aproveitando o momento. Se eu vou multiplicar por 3 e depois eu vou dividir por 3, caso eu queira, ó, eu já posso cortar aqui. Multiplicar por 1 e dividir por 3 mesmo, não altera a conta. Então, se eu quiser, eu posso cortar esses 3 aqui, porque 3 por 3 dá 1, né? Seguir sem cortar. 1 vezes 5, 5. 5 vezes 3, 15. Aqui embaixo. Vai ficar 2 vezes 3, 6. 6 vezes 2, 12. Ok? E agora, é só aplicar a proporção aí, multiplicando em cruz, né? 15 vezes x igual a 5 vezes 12, que dá 60. Ou seja, qual será o valor de x? 60 dividido por 15. E 60 dividido por 15 deu 4. 4 o quê? Dias. Resposta certa, letra B de bola. A minha pergunta para você é: você quer que eu faça mais um? Ou você já se sente preparado para resolver sozinho as questões que eu vou propor a você? Responda aí para mim. Mais um, ou você já vai para sua atividade para nota? Faça a sua opção para eu saber. Se você me disser mais um, eu vou entender que eu preciso trabalhar mais um pouco para você trabalhar sozinho. Posso fazer mais um, Amanda? Sem problema nenhum. Então vamos nós trabalharmos nessa daqui, tá bem? Ó, também uma questão de vestibular. O vestibular, o Enem, ama a regra de três composta, né? Porque regra de três composta envolve inúmeras situações do dia a dia. E Enem, que é o Exame Nacional do Ensino Médio que você faz quando termina o ensino médio, ele cobra muito situações práticas, como essas situações de regra de três. Então, eu vou inserir aqui uma caixa olha que problema interessante. Sabe-se que quatro máquinas operando 4 horas por dia
Durante 4 dias, produzem 4 toneladas de certo produto. Quantas toneladas do mesmo produto seriam produzidas por 6 máquinas operando 6 horas por dia durante 6 dias? Muitos alunos tendenciam a correr e marcar os 6, mas o probleminha já foi preparado para você perceber que não daria 6, tá? Porque não foi uma das opções. Mas quando você vê 4 máquinas, 4 horas por dia, 4 dias, 4 toneladas, né? E depois ele quer toneladas de 6 máquinas, operando 6 horas por dia, 6 dias, dá a impressão que a resposta seria 6. Mas vamos perceber que não é. Então vamos lá. Grandezas: máquinas, horas por dia, dias. Toneladas. Ok. Informações numéricas. 4 máquinas produzem, trabalhando 4 horas por dia, durante 4 dias, 4 toneladas. Outras informações. 6 máquinas trabalhando 6 horas por dia, durante 6 dias, produzindo. X, X. Vamos lá, o nosso trabalho. Isola a grandeza que tem X antes da igualdade e vamos comparar. Me ajuda lá. O segredo é você lembrar que quando você compara duas grandezas, é como se esses números aqui não variassem, como se fossem os mesmos. Ou seja, nem máquinas nem horas por dia estarão variando. Então, eu vou me perguntar assim, ó. Se eu tenho mais dias para as máquinas trabalhar, elas produzirão mais toneladas. Quanto mais dias de trabalho, mais se produz. Então, direta e direta, eu repito lá o 4 sobre 6. Vezes, porque sempre é vezes, né? Vezes. Vamos pensar agora em quê? Horas por dia. Se as máquinas trabalham 4 horas por dia, elas produzem 4 toneladas. Se as máquinas trabalharem mais 6 horas por dia, quantas toneladas elas produzirão? Mais, porque quanto mais horas por dia, mais toneladas. Diretas também. 4, 6. Tá? Se o nosso tempo acabar comigo resolvendo a questão, eu quero que deixe claro que a sua atividade já está lá no portal esperando para você resolvê-la. E você tem só até 2 horas para mandar. São 3 atividades apenas, valendo aí 2 pontos extra. Vamos nós? Agora, máquinas. Quanto mais máquinas trabalhando, mais toneladas se produz. Direta também. 4 sobre 6. Ok? O que que eu faço agora? Eu isolo a grandeza que tem x, mantenho ela isolada aqui, né? Igual. E saio multiplicando essas outras aqui. 4 vezes 4, 16. 16 vezes 4 deu 64. 64. A outra ficou com 6 vezes 6, 36. Vezes 6, 216. 216. E agora multiplicaremos em x. 64x igual a 4 vezes 216. 864. Quem é x? X será 864 dividido por 64. E esse resultado deu x igual a 13,5. Ou seja, não deu a resposta que eu esperava. E as múltiplas opções também me deixaram claro que não daria. Ok? Então, se eu tiver 4 máquinas trabalhando 4 horas por dia durante 4 dias, elas produzem 4 toneladas. Mas se eu tiverem 6 máquinas, 6 horas por dia durante 6 dias, elas vão produzir 13,5 toneladas. Ok? Mãos à obra lá na sua atividade que está ali aguardando. Lembrando que é a última atividade do trimestre que eu estou passando para você valendo nota.
Beijo grande, fiquem com Deus, tudo de bom. Atividade aberta até 14 horas. Um abração, meu povo. Tchau, tchau. Você vai para lá. Só nessa aula, enquanto eu só vou dar mais uma aula. Você não vai para lá? Encerrar a reunião. Essas falas suas foram.